Maragogipe fica a 140 quilômetros de Salvador e está localizada no Recôncavo Baiano. Possui aproximadamente 45 mil habitantes. Mas no carnaval, a cidade pacata se transforma e ganha uma decoração especial. Os foliões usam máscaras, caretas e fantasias e fazem a festa. E é uma fantasia mais criativa do que a outra. Noiva, faraó e até corno solitário de Maragogipe. Essa fantasia eu comecei com a idade de 12 anos, brincando com o negócio de uma máscarazinha. Depois eu comecei a implantar um chifrezinho e ficou. Aí o pessoal gostaram, como está gostando até hoje, que praticamente é uma cultura já. Também vale combinar o traje com as amigas. O Bloco Infantil estreou esse ano e animou a garotada. Mascarados e caretas de todos os tipos brincam de assustar as pessoas.